tudo bem com vocês? Meu nome é Felipe e hoje eu tô aqui em mais um vídeo aqui com vocês. Calma, deixa eu baixar porque eu só vou falar com o pai. Hoje nós vai jogar Talking Tom de novo. Eu já tinha lançado o outro que eu vou lançar de novo. E aí, galera, hoje nós vamos jogar umas coisinhas legais. Depois nós vamos jogar outros jogos aí de terror. Se vocês gostarem, se vocês querem mais vídeo como esses, você se inscreve e manda seu amiguinho também se inscrever, ok? E enche de like. E se for uma estreia, enche de coraçãozinho aí para eu saber que você está assistindo, ok? Primeiro nós já vai ver aqui, nós já tá normalzinho. Pronto. Bora na corrida que é melhor, muito fácil. No outro vídeo eu tinha falado daquilo, mas ninguém liga não, ninguém liga. Então bora lá jogar. Com Steve e Tia Nicole. Que isso? Nunca nem vi. Então bora, galera. Aqui. Bora. Galera, se vocês não estiverem ouvindo, é porque aí vai dar mais pra ouvir minha voz, porque vocês aí, né, vocês já deveriam reparar que eu não sai muito minha voz. E eu, galera, eu posto todo dia, toda hora, todo minuto, todo segundo vídeo pra vocês, que é muito fácil de postar vídeo, é sério, muito fácil. Então bora jogar de novo, que eu já fui vencedor, agora eu quero ser vencedor de novo. Então bora. Player 00382 e Shakira, sei lá, nunca nem vi. Ok, deixa eu ver aqui. Ô, galera, eu além de eu ser em YouTube, eu também gosto de assistir no YouTube, porque foi meu sonho ter vocês junto comigo. E o meu sonho se realizou. Já tenho 8 inscritos e eu dou salve pra todos eles, mas depois eu olho qual é o nome deles. O primeiro de todos. Bora ver, né? Aí, não, fiquei em segundo, mas ninguém liga. Ok. Então bora jogar mais uma vez. Galera, meu gatinho tá aqui do meu ladinho aqui, as coisinhas lindinhas aqui, ó. Tá do meu lado, mas vocês não podem ver, porque eu tô gravando em um aplicativo. Esquece, bora lá. Aham, aqui, ó. Eu já vou dar salve à primeira pessoa aí que se inscreveu, Adilson. Salve pro Adilson por escrever aí. Se inscrever, ele foi o primeiro de todos. Mas eu vou ver o nome de vocês. Aqui tá difícil aqui pra ver. O nome de vocês tá muito difícil, galera. A minha gata bateu no próprio filhote dela. Foi impressão minha. Deixa eu ver se já abriu o cofre. Ah, não abriu não. Comercial, todo mundo no YouTube pula, então também vou eu pular. Eu voltei aqui, né, galera? Depois daquele comercial e já bora jogar mais uma vez. Eu gosto. Nós estamos jogando com BBB e DEM 04. Que no caso é só 4. 04 é 4. Vocês entenderam?
Galera, se vocês não estiverem ouvindo nada, vocês falam depois, né? Comentário desse vídeo aqui. Não sei se vocês estão ouvindo. Não, eu tô ouvindo a musiquinha do jogo, que a musiquinha é boa. Ai. Eu dei uma bugadinha, mas ninguém liga não, né? Vai. Agora aqui, ó. Aí eu vou falar a segunda pessoa aqui. Calma. Oxi, não tá aparecendo. Mas não tá aparecendo o nome da outra pessoa. A segunda pessoa que se inscreveu. Nós estamos jogando com a Uninha e o Player, que não colocou o nome, assim como eu, que eu não sei como colocar o nome desse jogo. Também o jogo ele é de offline. Esse jogo não tá sendo online. Apareceu pesquisando, mas isso ali é tudo robô, galera. Que um dia eu tava jogando normal sem gravar e o bicho atravessou. Ai, caiu. E quem tem a habilidade daquelas? Eu que não tenho, eu sou burro, não sei de nada. Não sei de nada, galera, não sei de nada. Eu vou te passar. Aí, passei. Por aqui, né? Mais fácil do que coisa. Vai. Aí vai pular, que senão eu atravessava. Pronto, e bora ver uma coisa, galera. E aí, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Que meu celular tá quase descarregando. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado mesmo. E se você gostou, enche de coraçãozinho aí se for uma estreia pra você. E... calma, rapidão, deixa eu achar no botão de parar de gravar. Achei. Apertei errado, galera. Calma.